Hein? É. Tava muito seco, né? 30 milímetros de chuva é uma diferença e tanto. Ah. Mas choveu bem, né? Choveu. Graças a Deus. Uma chuva de impacto, né? É. Aqui tem um cajada mata. Aham. E aqui uma erva mate. Ah, pegou tá bem, né? Né? Foi aquelas que o Alcides trouxe. Aham. Uhum. Tá lindo esse pé aí. Folhinha nova. É. Você vê, olha, uma árvore. Nossa, que era, olha. Uma árvore que era tão dura, ó. Nossa. Vira farelo, né? Olha. É. Ó. Que coisa, né? Olha. Parece um isopor, né? O que é? Deu cupim aí? É, ele teve um problema de fungo esse aqui. É, né? Eram três, eles cresceram três paineiras, eram as três irmãs, né? Ah, é? Aí, ó, entrou bicho aqui, pica-pau, né? Aqui, ó, buraco de pica-pau aqui. E aí agora vai virando terra, né? É reciclagem. É. Adubo? Adubo. Você vê, ó. Ó, virou um isopor, né? Isopor, ó, cheio de galerias aqui. É, cheio de cupim. É. A cor, a orelha de negro. Orelha de negro? A semente aqui. É. Essa é a vargem e aqui tem a semente. Aqui, ó. A semente. Uhum. Então assim, é legal ouvir essa coisa da decomposição, é, continuidade, né? O que que tá aí? Isso é mutamba. Mutamba? Mutamba. Diz que eles usam para shampoo e também para combater chulé. Ah, é? Tem alguma substância lá dentro que é... combate. Bactericida. Ah. Bactericida, né? Da mutamba. Mutamba. Mutamba é esse pé aqui. Olha lá os frutos lá em cima. Fartura, né? É. Então nada é pouco, é sempre muito. É muita tem mutamba bichos, aqui. Tem para nós seres humanos, tem para todo mundo, né? Canta, né? É. Tá secando o talo já. Sim. Olha o leite aí. Ó. Vixe. Tá bonito, hein? Tá bonito. Olha como tá bonito. Nossa. Aqui tem até a muda do... Essa aqui é mamona, né? É. Nossa, mas veio rápido, hein? Como ela tá saudável. Quer dizer, uma semana? Mais ou menos. Nossa. É que pegou a chuva com a lor. Que beleza, hein? E aqui tem essa... Essa cipilha. Cipilha, né? Então a cipilha, o que que ela vai fazer? Ela vai proteger a umidade, ó. Uhum. Tá bem úmido aqui. E o principal, temperatura. É, então, que nem agora, se você precisar de mais tronco de bananeira... Eu preciso. Vamos colher um tanto, eu deixo lá na sua empresa. Uhum. Eu vou deixar inteiro, depois você racha isso, no meio. Isso, aí eu racho. E vai não. Colocando. Eu vou precisar, porque eu só consegui fazer 3 linhas do canteiro. Porque isso aqui, a temperatura da terra é muito importante. Uhum. Você tem que imaginar que a terra, ela está cheia de bichinhos. Se tem esse calor, umidade, eles vão morrendo. Uhum. Isso aqui protege. É. É. Um chão duro, que aqui anda o maquinário, né? Uhum. E aí uma terra tão dura, ou a guanchuma que tem essa florzinha amarela, né? É. Ela se fixa aqui.
e as raízes estouram a laje, quebram, fazem a descompactação natural. Então se eu tentar puxar ela, não sai nem vai a pau, ser difícil. Né? É. Né? Mas é uma raiz que vai fundo e ela vai quebrando essa laje. Ah. Né? Então ela é um aliado. Então é essa ideia da agrofloresta, você ter aliados. Uhum. Inclusive os bichos que vão vir para cá, desde insetos, uhum, ou frutos que vai atrair passarinho, e o passarinho já vai deixar o cocôzinho dele lá, uhum, vai combater alguma praga, porque muitos são insetívoros, eles vão comer insetos nocivos, então se der muito percevejo, uhum, o passarinho já vai lá. Ah, e o interessante. Interessante que você não precisa pagar hora extra. É. Não, e nem gastar dinheiro com a semente, né? É. E o legal é que você tem o bicho também junto. Uhum. Então, tanto planta como bicho, se a nosso favor. E ainda dá para fazer vassoura, né? E ainda dá para fazer vassoura. O que evitar é aquela coisa, não serve para mim. Uhum. É como um aprender do outro. É. É a questão de ir adaptando para cada tipo de negócio, né? Sim. Não existe uma receita pronta, mas aproveitar ideias, né? Tem muita coisa antiga que está esquecida, né? É. Mas aqui, Marcos, você me fala o dia que foi bom. Ah. Aí a gente faz um carregamento de troncos, leva lá, a gente já racha, já distribui. Uhum, beleza. Vamos fazer isso aí. Só que daí tem que ser roubo de guerra. É? Porque a mancha muito, né? É, aí vem com uniforme de briga. Isso. Mas ó, o que acontece? Aqui tem a celulose. Uhum. E agora é época de muito calor, muita umidade. Ah, o clima é ideal para cogumelo, né? Cogumelo, né? Então, na agrofloresta, você vai ter muitas coisas. Porque você uhum. tem vários alimentos, né? E vários ambientes. Então, você tem um ambiente de sombra, meia sombra, sol. Aí, cada nicho vai ter o seu morador. Então a ideia é você ter um ambiente de riqueza. Uhum. Tá? Nossa, pequenininho. Aham. Então, ele, Marcos, entra na mesma categoria do... Do quê? Do Guanchuma. Ah, é? A área que está abandonada é uma das primeiras plantas que se instala. Então ele serve também como descompactador natural. É? Ele tem um inconveniente de ter os espinhos, né? Então ele é muito espinhudo. Uhum. Eu nunca comi, é a primeira vez que eu vou. Ai. Mas é certeza, Marcos? Olha, uma delícia, lá, uma delícia. É uma delícia? Então, ó, quem achar a câmera depois vai ver, né? Os dois, os dois mateiros aqui do Juá. Ó. Tchau, tudo de bom pra vocês. Nós estamos partindo, hein? Ó. Meio azedo, né? Mas ele... Esse aqui tá meio azedinho, mas tem... Os outros são bem docinhos, é? Assim. É. E ó, maior, né? Uh-huh. É isso, mas aqui é uma planta em extinção, né? Olha só. Não sabia, não. É. Ah, a gente comeu muito quando criança, hein? É? Eu tô aprendendo depois de velho, hein? E tá carregadinho. Olha a fartura, né? Olha. É. Contra a flor, não. Aquele pé lá também. O fumo bravo. Ah. Ele é super pioneiro. É, né? A flor dele atrai os os morcegos. Morcego? Morcego adora a flor do, ah, é? Do fumo bravo. Tá uma luz boa. O sol tá batendo ali. É aquela chaminézinha ali. Como é que chama essa abelhinha, hein? Essa aqui é mandaguari. Mandaguari? Essa é mandaguari. Ó, nós temos no mundo, nas Américas, né? 400 tipos. No Brasil ocorrem 300.
300 tipos diferentes. Ah, é? No Brasil. Isso quer dizer uma riqueza assombrosa. E cada uma tem um tamanho. Aí você vê a polinização de algum tipo de flor. Você viu a flor da guanchuma como é pequena, né? Uhum. A abelha europeia às vezes não consegue fecundar. Ah. Aí entram elas, as indígenas. Então, graças às indígenas, você tem muitas plantas que sobrevivem. É. E tudo isso agora, por que foi a nossa conversa com o Matias? Ele não vai aceitar ainda a agrofloresta, mas talvez ele vai aceitar a bombaça. E isso é um começo, né? É o começo. Então não adianta hoje, o agro, ele não está acostumado. Uhum. Se você vir com a agrofloresta, eles vão deixar, ó, por favor, né? É. Sabe? Tem mais o que fazer. É. Né? É, e aí a gente tem que agora começar a ver como chegar nas pessoas. Uhum. Né? Delas aceitar uma coisa, depois outra, outra. E também a gente aceitar a coisa do mundo deles. Uhum. Então é uma na via troca, de mão, né? Dupla. Uhum. Né? E aproveita, né? Aproveita. É isso, tá bom. Aproveita esse também. Se a faca cortar... Então pode, né? É. Tem bastante broto aqui, hein? Ó. Ó, foi o quê? Meia hora? Meia hora? Ah, dá uma panelada, hein? Ixi. Eu vou dizer que eu catei tudo isso aqui só. Broto de bambu. Pode abrir? Pode. Olha, hoje o negócio é um pifão desses, eu brigava com o Manuel, né? Ficou maior lá, ficou tudo pago. Ô meu, isso é falta de educação. A gente tem que pegar o menor. Ele falou, qual que você ia pegar? O menor, né? Então você tem que pegar. Já economizou trabalho. Qual que você ia pegar? Você já ia pegar o menor. Prazo, né? Vai pegar o menor, o que que eu vou? Mais prático. É. Eu já peguei. Agora é por causa do cigarro, né? Nossa, mas como estão cantando, hein? E apareceu esse solzinho, então? Eu tava falando pra vovó, imagina a radial, Leste-Oeste? Ah, Leste-Oeste, é? Leste-Oeste, como é que tá de... E lá um cigarrão, hein? Aquilo é um charuto, não é cigarra.